Oi, gente! Eu sou a Cíntia e vocês estão no canal Decorando e Reciclando. Hoje eu trouxe para vocês mais ideias de lembrancinha para festa utilizando caixa de leite. E eu não vim sozinha nessa ideia. A Fabiana também está comigo e ela vai fazer também ideias para lembrancinha com caixa de leite. Então, quando acabar o vídeo aqui, passa lá no canal dela para conhecer e assistir o vídeo se você ainda não conhece. O canal dela é lindo, tem muitas coisas legais para festa e de reciclagem. E se você veio aqui através do canal da Fabiana, aproveita, dá uma passeada para conhecer o canal. E se você gostar, se inscreve e vem fazer parte dessa família. Eu peço a você também que ative o sininho das notificações. E se você já está gostando dessa ideia, deixa um like aqui para gente. E para começar, eu peguei uma caixa de leite que já está higienizada e marca aí 10 centímetros e risca para cortar em todas as pontas. Cortou e agora é bem simples, eu usei um spray, tinta spray, eu achei que deu um efeito incrível. Teve gente que olhou para essa caixinha e não desconfiou que era caixinha de leite. Então, começa a colar uma rendinha, uma cianinha, o que vocês tiverem por aí, em volta de tudo para dar um acabamento, começando sempre por essa divisória aí da caixa de leite. Aqui eu já ensinei a fazer em um outro vídeo aqui no canal, vou deixar o card para vocês. É esse camafeu, porque foi feito pro aniversário da Patrícia, então essas letrinhas também, a letrinha eu ensinei a fazer lá. É com cola quente. E você monta o camafeu desta forma aí. Se você já tá gostando dessa ideia, deixa um like aqui pra gente. E depois é só colar o camafeu nessa emenda da caixa. Então a caixa fica sem emenda nenhuma. Aqui eu tô usando papel de seda, eu resolvi usar duas cores. Eu montei assim, depois eu troquei, coloquei a parte branca pra fora, mas vai ao seu gosto. Eu achei que combinou muito, eu coloquei doces e você pode usar o que você quiser. Esse papel pro lado de fora dá um super efeito na mesa, então eu acho que é indispensável, é bem baratinho e vale muito a pena. Foi uma festinha surpresa feita em casa e a mesa ficou muito linda, com um super efeito. Se você chegou aqui até agora, deixa aqui pra mim a hashtag bolo ou um emoji de bolo. Então é isso. Se vocês gostaram, deixa um like aqui pra gente. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Ah, aproveita e vai lá no canal da Fabiana pra ver o que ela aprontou por lá. Tchau!